Olá, amigo, amiga da TV Terceiro Anjo. Hoje estamos com você para dividir mais um testemunho de vida, onde sentiram realmente o toque do Espírito Santo e vidas foram transformadas. Estamos aqui com o casal Gisele e Marcos, que tem as filhas Lauren, a Bruna e a Paola. Muito obrigada por vocês estarem aqui conosco e Imagina. dividir É um a história de prazer. vida de vocês. Gostaria de saber um pouquinho da infância, se vocês eram adventistas desde berço. Sim. Sim, desde berço. Sim. Tá. Sim. E faz pouco tempo que vocês passaram por uma experiência espiritual, realmente um verdadeiro encontro com Deus. Isso. Sim. Como que era a vida de vocês antes? Por que que vocês acham que agora que realmente encontraram com Deus, estão vivendo da maneira correta? Eu penso assim, que não foi um encontro com Deus. Eu encontrei com Deus ainda muito pequena, muito novinha. Mas eu penso que foi assim um momento que Deus queria me falar muito mais, queria me ensinar a obedecer. Eu digo que depois disso tudo que nós vivemos, desses testemunhos, a gente aprendeu a obedecer a Deus, a ouvir a voz de Deus, né? A Bíblia diz que ele é o nosso pastor e quando o pastor fala, suas ovelhas escutam e entendem a sua voz. E eu percebo que hoje eu entendo a voz de Deus quando ele fala comigo. Entendi. Tá, e como é que, quando é que aconteceu essa experiência? Quanto tempo atrás que tudo começou? Foi em 2010. 2010. Essa experiência marcante que a gente quer contar aqui foi em 2010. A gente estava recém-mudado para uma casa. De uma cidade para outra, de Rio das Ostras para Macaé. E tudo começou com um DVD, né, Gisele? Que você. A minha sogra, ela tinha me emprestado um DVD, aquele DVD A Última Batalha. E eu não dei assim muita importância para aquele DVD. Eu coloquei na estante e ali ele ficou, eu não sabia nem onde estava, mas era uma sexta-feira à noite, eu estava em casa sozinha. Marcos tinha ido na casa do meu sogro com as minhas filhas, e ali sozinha, eu sentei no sofá e comecei a procurar o que que eu ia fazer, né? Sexta-feira, era sábado, não podia ligar a televisão e tal. E eu procurando o que fazer e uma voz, como se alguém sentasse do meu lado ali e falou assim para mim: assiste aquele DVD que a sua sogra te emprestou. E eu não sabia mais nem onde estava o DVD. E eu fiquei assim, né, assustada com aquela voz e falei: nossa, acho que eu tô ficando doida, sei. E aí, de novo, aquela voz falou assim: ó, pega aquele DVD e assiste aquele Você DVD. não costumava ouvir essa voz antes? Não. Só criança. Quando eu era criança, eu tive várias experiências e ouvi essa voz falando, assim, tenho muitas experiências para contar. Com 15 anos de idade, eu fui estudar no UNASP também, e ali eu tive várias experiências assim. Só que depois que a gente cresce, que a gente, né, amadurece, casa, tem filhos, e a gente fica envolvido A vida nessa abraça a gente, vida, né? de mãe, essa correria, e aquilo para mim já era, naquele momento aquela voz já era estranha, porque eu já não ouvia, já não era mais comum como era Entendi. antes. E aí eu me assustei um pouco assim, mas eu sabia quem estava falando. E eu fui, peguei o DVD, comecei a assistir. E aquele DVD, quem já viu aquele filme, né, A Última Batalha, sabe que ali tem um jovem que desde criança também era adventista, era da igreja, e ele cresce e a vida dele, né, começa a acontecer em faculdade e tal. Daqui a pouco chega o dia da ressurreição. E Ressurge nesse uma momento do pessoa. filme, quando chega aquele dia da ressurreição, que aquele jovem ressuscita e ele percebe que todos tinham ido para o céu e que ele não estava salvo, aquela voz falou comigo: esse jovem é você. E Nossa. eu levei sabe, um susto assim, para mim foi um choque. Eu falei não, e naquele momento eu comecei a falar alto, como se aquela pessoa estivesse ali, né, como se eu estivesse vendo alguém. E eu comecei a brigar, falei: não, eu não. Eu nasci na igreja, eu vou à igreja sábado, eu canto, eu prego, eu faço tudo, e não sou eu não. E a voz falava: é você está na igreja perdida. E eu brigando, brigando, e aí eu comecei a chorar desesperada, e ali eu caí de joelho, comecei a clamar a Deus, falar: Senhor, por que que eu estou perdida? Se eu estou perdida, por quê? Me mostra então, eu quero saber por que que eu estou perdida. Porque eu não quero ser esse jovem. Isso foi na E sexta-feira foi na mesmo. sexta-feira à noite. Domingo eu viajei,
E aí... Você chegou a comentar com ele? Sobre não, eu não consegui não. falar nada, nada, com ninguém. Eu só sábado normal. É, e eu só sofrendo e pensando, eu tô perdido, o que eu tenho que fazer, Senhor? E suplicando a Deus. Depois daquele DVD, que eu terminei de assistir aquele DVD, com essa briga, a mesma voz falou pra mim assim, agora você vai pegar o outro DVD, que era um DVD de um jovem que na época fazia teologia, que hoje já é pastor, acho que é Felício. É Felício. Felício. Uhum. Ele tem uns DVDs e ele gravou uma mensagem dele falando sobre a televisão, sobre Hollywood, mensagens subliminares. E eu coloquei aquele DVD também e fui assistir. Na mesma noite. Na mesma noite. E eu não falei nada com ninguém, eu fiquei sofrendo. E quando chegou no domingo, o Marcos ele tinha que fazer uma viagem de trabalho para Salvador, para Bahia. E ele foi, ia passar uma semana em Salvador. E eu fui numa festinha de aniversário infantil de uma pessoa da minha família. Era na casa de uma tia domingo minha. Domingo à noite, né, amor? É, isso. No domingo à noite. Mas a minha prima, ela não é adventista, né? Uhum. E naquela festinha eles colocaram DVDs infantis do mundo, né? Uhum. E músicas, e as crianças ali dançando, pulando. E eu comecei a olhar para aquelas mães e alguma coisa começou a me incomodar. E eu virei para minha tia e falei, por favor, tira esse DVD. E aí as pessoas olharam para mim assustadas, no meio de uma festa infantil cheia de mães que não, não são adventistas. E eu falei assim, por favor, tira esse DVD. Essa mulher que está cantando, ela é assim, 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 é isso, isso, isso. O inimigo está fazendo assim, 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 usando essa pessoa. E vai acabar com a vida do seu filho. E comecei a falar um monte de coisa. E as mães olhavam para mim e acabei com a festa. E aí, a minha tia, ela concordou comigo e falou, é isso mesmo, vou tirar. E foi lá, tirou o DVD. O mesmo pai, sendo adventista. Ela é adventista. Ah, ela é? Tá. A filha que não. Filha. E as pessoas não gostaram muito. E eu entendo, as pessoas realmente não poderiam gostar de uma pessoa que de repente chega e começa a condenar, né? E aí, tá, cantaram parabéns. E aí eu peguei as minhas filhas, coloquei no carro atrás, botei o cinto e tal, né? E pra ir embora. Naquele momento que eu estava dentro do carro, a Bruna, que é a do meio, que hoje tem 13 anos, né? Antes era bem menor, ela falou, de repente, assim, do nada, ela olhou para a Lauren e falou assim, e ela gritou, ela agarrou no cabelo da irmã e falou assim, eu sou rebelde. E eu levei um susto, eu estava sentada aqui para dirigir, eu virei para trás assustada e falei assim, olhei para ela e eu vi que ela estava fora de si, eu falei assim, minha filha, você não é rebelde. Rebelde só tem um, que é Satanás. Você é de Jesus. E aí, ela então olhou para mim assustada, né? Até ela mesma se assustou com a reação dela. E ali a gente foi para casa e coloquei elas para dormir. E por volta de umas 2 horas da manhã, a Bruna entra no meu quarto gritando muito, desesperada. E ela gritava, ela não chorava, ela gritava, desesperada. E ela agarrava-se nos cabelos e gritava. E eu acordei assustada e fui para o lado dela para abraçá-la, pensando assim, que ela, como toda criança, né, ela teve um pesadelo. Uhum. E eu pensei, ah, ela teve um pesadelo, aquelas músicas na festa fizeram mal. E eu tentava ir para abraçar e ela falava, não, mãe, sai, mãe, para, mãe, sai, sai, sai. E aí que ela gritava mesmo. E eu não estava entendendo o que estava acontecendo. É, e Bruninha tinha apenas 4 anos. Eu até confundi. Eu falei que foi em 2010. Não foi em 2010. Foi menos. Ela tinha 4 anos. Foi em 2005, na verdade, né? Essa experiência. 4 anos. E aí ela gritava e falava, sai, mãe, você está cheia de sangue. Sai, mãe, de perto de mim. Você está cheia de sangue. E eu comecei a me olhar, né? E procurar. E eu falei, meu Deus, o que está acontecendo? Não tem sangue nenhum. E aí, num certo momento, ela falou para mim assim, mãe, você não tá vendo? Ele tá aí. Mãe, ele tá aí, ele tá te matando. E ela começou a gritar, mãe, ele tá aí, ele tá te matando. Nossa, que desespero para você. Desespero. Sozinha, vindo uma criança gritar assim. E eu, naquele momento, foi que eu parei e eu comecei a entender o que estava acontecendo. E aí eu me lembrei, quando a voz falou para mim que eu estava perdida. E aí todas aquelas coisas vieram, né, na minha mente. Eu lembro que você comentou comigo quando eu cheguei, que isso foi de madrugada, né?
E que aí você tentava lembrar um corinho, tentava lembrar um versículo da Bíblia. Eu lembrei que quando, assim... A situação era tão, tão pesada. Era muito pesada. Parece que bloqueava ela. E eu comecei a sentir, assim, algo muito ruim, muito forte mesmo. Como se alguém estivesse ali me matando. E aí, é isso mesmo que o Marcos está falando. Eu tentava cantar e eu não conseguia lembrar um hino. E eu falei, Senhor, me dá um corinho, por favor, qualquer música da igreja. E eu não lembrava. E eu queria falar um versículo bíblico e não vinha. E eu desesperada, pedindo a Deus, Senhor, por favor, tenha misericórdia de mim. Agora eu entendo, eu realmente estou perdida dentro da igreja. E aí foi assim um desespero muito grande. Até a minha filha se acalmar. E aí consegui fazer ela dormir, e aí eu já não dormi mais, fiquei lendo a Bíblia e orando e chorando e falando com Deus, Senhor, por favor. Aí de manhã, logo pela manhã, nós tínhamos uma ajudante em casa que ajudava a cuidar das meninas, que era da igreja, ela era adventista. Quando ela chegou na minha casa naquela segunda-feira, ela falou assim pra mim, nossa, tem alguma coisa estranha. E na mesma hora que ela começou a conversar comigo, que ela estava se sentindo mal dentro da minha casa, a minha filha, de novo, saiu do quarto correndo e gritando, tendo uma segunda crise. Isso igual na segunda-feira. Na segunda-feira de manhã. E ela pegou a minha filha, abraçou a minha filha metia as unhas nela, unhava ela, e ela agarrada com a minha filha, recitando o Salmo 91. E eu fiquei desesperada, porque aí que eu chorava mesmo e falava, Senhor, ela consegue recitar o Salmo 91 e ajudar minha filha. E eu, como mãe, não consegui falar um versículo para ajudar minha filha. Então aquilo me deu um desespero agora como mãe. E eu comecei a pensar, o que eu estou fazendo? O que eu estou fazendo com as minhas filhas? Por que eu não consegui falar um versículo para ajudar minha filha quando ela precisou? E aí ela começou a recitar o Salmo 91 e aí foi acalmando... Logo em seguida, minha filha teve uma terceira crise e aí já correu para a irmã, as irmãs brincando no quintal, ela correu e aí ela já agarrava a irmã e gritava. E aí, quer dizer, foi durante a segunda-feira toda aquela luta. E aí eu tinha o apoio dela que me ajudava, né, a orar naquele momento. E aí eu entendi que eu tinha que... Eu estava realmente perdida. Alguma coisa Deus queria me falar, assim, que eu tinha que mudar. Alguma coisa, o que estava errado. E eu comecei a pedir a Deus, Senhor, o que está errado? Eu vou à igreja. Eu vou à igreja todos os sábados. Eu canto, eu prego, eu estou fazendo tudo direitinho. Por que que eu estou... Você até pregava. Por que que eu estou perdida na igreja? E ele estava viajando? Ele viajando. Contava alguma coisa que estava acontecendo? Não, não. Ele estava sabendo? Ele estava na Bahia, né, em Salvador, e eu não... falava nada, porque aquilo era tão forte, assim, eu pensava, gente, isso é tão sério, isso é tão forte, eu não sabia nem o que falar pra ele, eu não tinha como pegar o telefone e contar o que estava acontecendo, era algo muito absurdo. E aí eu me lembro que eu comecei, Deus, aquela mesma voz começou a falar comigo e falou pra mim assim, jejum e oração, você precisa de jejum. E eu fiquei 3 dias em jejum, a segunda, a terça e a quarta. Quando foi na quarta-feira à tarde, eu sentada no sofá, estudando a Bíblia e chorando, pedindo a Deus que me mostrasse, Senhor, o que o Senhor quer que eu mude na minha vida, o que está errado, por que que eu estou perdida. Aquela pessoa, aquele ser, né, veio, sentou do meu lado. Você sentiu? Senti, eu senti andando, eu senti sentando. Do meu lado, e eu senti aquela presença do meu lado. E ele falou pra mim, pega um saco de lixo, e eu vou te mostrar o que tá errado na sua casa. E eu fui lá, peguei o saco de lixo, e ele falou assim pra mim, abre a gaveta embaixo da cama das suas filhas. E eu fui até ali, abri a gaveta, nem sabia o que estava ali, que era uma gaveta de brinquedo, de coisas de criança, que essa minha ajudante tinha colocado as coisas, tudo que ela catava, ela colocava ali das crianças, e eu não sabia o que tinha ali. Só que quando eu abri, eu vi o livro Chapeuzinho Vermelho, A Bela Adormecida, Pinóquio, aqueles clássicos que todas as mães costumam dar para os seus filhos. E no nosso caso, as nossas filhas tinham ganho de presente de aniversário, elas ganharam
E eu não via nada demais naquilo, achava o que que tem, né? Nada a ver. Aquelas histórias da Bíblia lá na sala e tinha o Pinóquio guardado embaixo da cama. Isso aí. Contava as histórias da Bíblia e da Bela Adormecida, do Chapeuzinho Vermelho. E aquela voz, cada livro daquele que eu ia pegando, ia narrando aquela história, só que agora não na visão bonita que a gente escuta, mas na visão espiritual. E quando eu peguei a Bela e a Fera, a voz falava assim para mim: quem é a Bela? Quem é a mais bela entre as mulheres? E eu respondia: Eva. Quem é a Fera? E eu falava: Satanás. E aí narrava aquela história para mim, já na visão em que Satanás escreveu, o que ia para o subconsciente das crianças. Uhum. Que Chapeuzinho Vermelho, o que a mãe disse para ela: não vá por esse caminho. Lembro de Deus falando para Eva no Éden: não vá por esse caminho. Não foi exatamente o que ela fez, e agora ela encontra o lobo é Satanás. E aí aquelas histórias iam sendo narradas para mim, como eu nunca tinha imaginado, né? Pinóquio, né? Nossa, quem é o pai Pinóquio, quem é o pai da mentira? É. E eu respondi: a Satanás. Por que que você... E aí a voz falou para mim: por que que você está lendo essas histórias para suas filhas? E aí eu, em desespero, assim, chorava e jogava aquilo dentro do saco de lixo. E a voz falava para mim: vai agora até a sala. Como eu sou apaixonada por música desde criança, eu tinha várias gavetas de CD, né? E só que eu tinha sempre defendi que o cristão, ele não ouve música mundana. Eu sempre defendi isso, inclusive nos meus sermões. E eu não tinha músicas mundanas. Para não dizer que não tinha, eu tinha algumas músicas instrumentais, né? Que eu não via problema. E ali, os primeiros CDs que aquela voz falou para mim: pega tal CD, ia falando os nomes, e eu ia pegando e jogando naquele saco de lixo. E agora pega tal CD. Sabe aquele CD instrumental, Gisele, que você comprou numa viagem, assim, assim, assim? Aquele homem que você põe para tocar na sua casa, era um CD que a gente colocava para as meninas dormirem. E eu nunca... harpa. E a gente em harpa, um CD só de harpa. Eu achava aquilo lindo, né? Só que a gente sempre dormia antes, e a última música daquele CD era Ave Maria. E eu nunca tinha visto que naquele CD tocava Ave Maria. Porque a gente sempre dormia e a Ave Maria tocava, acabava, e a gente não ouvia a Ave Maria. Só que naquele dia, né? Naquele dia, a voz do Espírito Santo falou para mim assim: nesse CD você está cantando Ave Maria, que é isso, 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 e falava tudo para mim. E aí que eu fui ler e falei: nossa, tem Ave Maria nesse CD mesmo. E aí eu jogava no lixo, e aí... O mais interessante que eu vejo desse testemunho, que eu gostaria que os irmãos prestassem bem atenção, é que Deus não me deu esse testemunho, não me fez passar por tudo isso à toa. Uhum. Eu penso assim, foi que Deus começou a falar comigo das músicas evangélicas que a gente escuta. E aí eu... Gospel, né? Gospel, só que na nossa realidade mesmo, Adventistas do Sétimo Também. Dia, na nossa igreja. Também. E ele, aquela voz começou a falar para mim assim: pega o CD de fulano, pega o CD de fulano, pega o CD de tal pessoa. E eu brigava. Dentro da igreja? E eu brigava e chorava. E eu não gosto de falar, eu sinto assim um aperto no meu coração de ter que contar isso. Porque é muito triste. Com certeza. Muito triste. Por isso que já me pediram tanto para dar esse testemunho e eu não gosto de dar. Eu sabia que Deus, no momento certo, Ele ia me pedir para contar esse testemunho. Ele já tinha falado isso comigo. Eu estou aqui contando porque eu acho que hoje chegou o momento. Porque aquela voz falava comigo: pega o CD de fulano, pega o CD dessa pessoa, pega o DVD. E eu me lembro que foram mais de 50 CDs e DVDs evangélicos que eu joguei no lixo naquele dia. E... só depois daquela limpeza que eu fiz na minha casa, foi que Deus falou para mim assim: agora, a partir de agora, você vai começar a ouvir a minha voz e eu vou te instruir como deve ser a sua vida, o que você tem que pregar e o que você tem que falar. E eu me lembro que no outro dia de manhã, aquela voz que falava comigo me falou assim: você vai escrever um sermão. Senta agora que eu vou te dar um sermão. E aí eu fui, peguei a Bíblia e comecei a escrever, e vinham os versículos, escreve, é Lucas tal, é Filipenses 13, e tudo ia se encaixando e falando para mim, e eu escrevi um sermão, que é o sermão que eu preguei durante muitos anos em muitas igrejas, falando sobre essas coisas, né? Uhum.
Deus falando que a gente tem que se purificar, que a gente tem que se santificar. 5 anos depois, Deus fez um chamado. Novamente a gente estava na igreja, mas a vida, né, diária, tudo passando, tudo acontecendo. Nós estávamos no Rio, estávamos em um hotel e na piscina do hotel, assim, na beira da piscina, Deus falou comigo assim: vá na programação que vai ter na igreja de Botafogo hoje à tarde. E aí eu falei com o Marcos, a gente já estava atrasado, e o Marcos falou assim: ah, não dá tempo e tal. E nós fomos. E para resumir, foi ali dentro da igreja que Deus falou novamente comigo, que aquela voz chegou, aquela pessoa de novo chegou, do mesmo modo, sentou do meu lado na igreja. E eu me emocionei naquele momento de um jeito, e eu não consegui olhar para o lado. Marcos estava aqui do meu lado, né? E ele virou para mim e falou, só falou assim: amor, o que está acontecendo aí? O Espírito Santo está falando com você, porque ele sentia da onde ele estava. Uhum. E eu falei assim: tá sim. E era aquela mesma voz me dizendo: hoje a sua vida vai mudar. Isso 5 anos depois. 5 anos depois. Mas, e como é que foi a chegada dele? Como que foi se contar para ele toda a experiência que você passou naquela semana? Esqueci dessa parte, né? Quando ele chegou, eu não contei nada para ele. Na verdade, na sexta-feira eu estava indeciso se voltava no domingo ou se ia passar o sábado em casa. Eu decidi passar o sábado em casa. E quando eu embarquei, assim, que eu estava indo para o aeroporto ainda, eu ouvi a mesma voz falando comigo para eu orar que eu ia morrer naquele dia. Nossa. Aí aquilo me assustou muito, porque... O que passou pela sua cabeça naquele momento? Não, então assim, a gente sempre estudou, né, sobre o Espírito Santo. Então, sobre Satanás, guerra, sobre briga, grande conflito, né? Grande conflito, mas então, isso não que... era uma coisa palpável, né? Visível. Mas, quando eu ouvi, eu logo comecei a tomar as providências de me arrepender, de me... Eu acreditei. Eu acreditei, isso aí. E aí eu ficava pensando assim, que assim, no próximo cruzamento ia bater um ônibus, não sei, no táxi. E eu consegui chegar até o aeroporto. É, e em casa, nesse mesmo momento que ele passava por esse momento, né, de falar com ele que ele ia morrer, eu me lembro que alguém colocou a mão no meu ombro e falou assim: atrás de mim, ora pelo seu marido que ele vai morrer hoje. E aí eu não levei aquilo assim, era tudo tão... Gente, eu não sei explicar, era tão sobrenatural, era tão absurdo, também, né? Era muito intenso, uma semana muito intensa, que eu na hora pensei: nossa, tá acontecendo tanta coisa que eu acho que eu tô ficando meio louca, sabe? Devo estar ouvindo já coisa que não é verdade, eu já devo estar imaginando coisa. E aí pela segunda vez na cozinha agora, aquela mão de novo no meu ombro e falou: ora pelo seu marido que ele vai morrer hoje. E eu continuei, acho que eu estava lavando louça, e eu continuei ali lavando louça, não dei muita importância. E a terceira vez aquela voz falou assim: o que você está fazendo? Você não está levando a sério o que eu estou te falando? Presta atenção no que eu estou te falando, ajoelha agora. Me deu uma ordem, já não pediu, me obrigou, falou assim: ajoelha agora e ora pelo seu marido porque ele vai morrer hoje. Nossa, intercessória. E nesse momento, então, ele ouvia lá também a mesma voz falando com ele que ele ia morrer. Eu fui fazendo uma oração assim de entrega. A voz foi tão assim determinada, né? Que eu pensei: não tem jeito, acho que Deus está me chamando e está me dando essa oportunidade ainda de me explicar aqui, né? De pedir perdão dos meus pecados e tal. E aí eu aproveitei que estava ali pedindo perdão e nada acontecia, né? Uhum. E fui orando, e comecei a pedir a Deus que tivesse misericórdia, na verdade, que não me levasse naquele momento. Uhum. Que eu chegasse até em casa, que eu cuidasse da minha família, que a gente ia conversar, ia ver o que estava causando esse problema. E ele queria me contar, né, também essa experiência que ele tinha vivido, né? Uhum. Que era forte, ele queria me contar. E aí assim, aí eu fiquei, só que eu fui até em casa desconfiando. Acreditando que ia ter um problema mesmo de morte ali. No avião, teve problema com o avião, quase caiu o avião. O avião, na verdade, eu nunca vivi aquela experiência. Ele teve o problema, né, de ficar balançando, né, com aquela... Turbulência. Com a turbulência. Só que foi diferente, porque as pessoas começaram a zombar. Blasfemar. As pessoas começaram a blasfemar dentro do avião. E assim, eu percebi um ambiente satânico, entendeu?
todo mundo meio que possuído ali, falando muita bobagem, brincando com a própria vida e ridicularizando Perderam Deus. A noção, então, né? Assim, eu meio que me senti como se eu tivesse, como se aquilo ali fosse o meu universo de interação. Aquele avião estava representando como eu estava vivendo, né? Com um monte de gente louca, assim, que realmente foi a semana que eu passei assim. Uhum. Eu passei com um monte de gente que não tinha o pensamento igual o meu. Uhum. Né? E eu em casa, eu tinha certeza que ele ia morrer. Porque eu orei, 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 e eu falei assim, tá bom, Senhor, se não tem jeito, se o meu marido vai morrer, eu só te peço uma coisa, que eu encontre meu marido no céu. Porque vai ser muito difícil criar 3 filhas, sozinha, e falei tudo isso com Deus. Mas se ele vai morrer hoje para selar a vida contigo, então que seja feita a sua vontade. E aí eu tinha certeza que ele ia morrer. E aí esperei, deu o pôr do sol, reuni as meninas, fiz o pôr do sol com elas, conversei. Vocês não conversaram durante o dia? Não, não, não. Não conseguimos nem ligar um para o outro naquele dia. O celular não funcionava, não conseguimos nos falar o dia inteiro. E eu tinha certeza que ele tinha morrido. E não que eu quisesse que ele morresse, mas... mas era assim, não tinha outro... Era como se aquilo ali fosse a verdade, vai se cumprir. Eu estava esperando a notícia. Isso, a notícia. Eu estava esperando a notícia. E lá para 9 e pouco da noite, toca a campainha e eu falei, é a polícia. Veio me dar a notícia. E eu até chorei, comecei a chorar. E as minhas filhas olhando, mamãe, o que que foi? Crianças, né, não entendendo. E eu esperando aquela notícia. E aí era ele no portão. E eu senti assim que Marcos não tinha força nem para dar um passo para entrar em casa. Ele ficou parado ali mesmo, ele soltou a mala assim das mãos e ali mesmo ele começou a chorar e me abraçou e eu também chorava. E eu achando que eu que estava vivendo um dia emocionante, entendeu? Porque assim, foi muito complicado, você vi, tava, né? Porque você estava chorando. Não, assim, na verdade eu queria contar para ela achando que realmente o problema estava comigo ali, o meu dia tinha sido demais, a semana dela já tinha sido normal, né? E aí depois a gente foi conversando, eu entendi que na verdade eu vivi só um pouquinho, né? É, e aí eu chorando, e aí ele disse pra mim, eu tenho que te contar o que aconteceu hoje. E eu falei pra ele, eu tenho que te contar a semana que eu vivi. E aí foi quando a gente sentou e chorava mais do que falava, e a gente chorava, e eu chorava, ele chorava. E eu comecei a contar pra ele desde a sexta-feira. E ele falou assim, mas por que você não me falou nada e tal? Eu falei assim, não era o momento, Deus tinha um plano, né? E aí a gente conversando... E a gente viu assim que Deus, ele quer salvar, e a gente às vezes fica maravilhada, eu fico maravilhada quando eu ouço um testemunho de pessoas que estavam no mundo, ou que eram espíritas, eram católicas, eram, enfim, né? E Deus vai lá e resgata e traz para a verdade, mas eu acho... ultimamente eu parei para pensar no meu testemunho e pensei, uau, Deus resgata a gente dentro da igreja. Estamos muitas vezes perdidos dentro da igreja. E é um resgate bem mais impossível do que quando a gente está fora. Porque a gente acredita que está Porque salvo, a gente acredita que está tudo bem. É. E Gisele, você comentou um pouquinho antes a respeito de 5 anos depois, o que foi que aconteceu, você estava na igreja? Sim, e aí 5 anos depois, de novo, né, aquela voz fala comigo e fala assim, hoje a sua vida vai mudar. E me assustou porque eu pensei assim, nossa, como mudar mais? Né? Para onde mudar mais, depois de tantas experiências absurdas que eu vivi? E como poderia mudar mais? E foi naquele dia que nós fomos assim, começamos o trabalho... Ali, naquela situação, Deus falou com a gente e eu me lembro que a Suzane, que é produtora, né? Ela produtora musical, ela chegou pra mim e falou assim, ela nunca não me conhecia, nunca tinha me visto, mas ela falou pra mim assim, que eu não me esqueço até hoje, ela olhou pra mim e falou assim, o Espírito Santo tá falando com você? Eu levei um susto, eu dei até um passo pra trás e falei assim... Aí perguntou, você quer gravar um CD? Você quer gravar um CD? E eu falei, não... Assustada, falei, não. E aí Marcos olhou pra mim e falou assim, quer sim? Ela quer. E eu falava, não. E Marcos falava, quer? Não, eu já tava com medo, né? Porque... E ele falou assim, não, nós não vamos negar mais a voz do Espírito Santo. Ele tá falando com você. E aí eu tive que reconhecer que realmente Deus estava falando comigo alguns minutos atrás e falando que a minha vida ia mudar. Eu não sabia por que que Deus... Pro ministério. Pro ministério musical. E aí nós gravamos o CD...
E hoje a gente tem esse ministério, a gente vai nas igrejas, a gente canta, a gente prega, e as pessoas às vezes ficam assustadas porque a gente não faz questão de vender CD, a gente não faz questão de divulgar, de... Não, a gente dá CD, a gente distribui CD, a gente vende por um preço só para... Né, pra... Simbólico. Pra, né? É. E porque a gente entende que Deus fez um chamado, e o meu grande, assim... Acho que desespero é a palavra. Uhum. É saber que tem tantos irmãos na igreja que estão como eu, uhum. sabe? Que estão perdidos dentro da igreja. Entendi. E eu gostaria que todos eles vivessem uma experiência como eu vivi e pudessem... E eu já perguntei para Deus, Senhor, por que o Senhor não dá uma experiência dessa para todo mundo? Sabe, ficava perguntando para Deus e depois eu entendi que muitas pessoas nem suportariam. Talvez seja isso. Ou algumas são chamadas... E não aceitam também, né, esse chamado de Deus. Agora, Gisele, eu sei que vocês também tiveram mais algumas experiências ruins, né? Não ruins, não. Estou falando com espíritos. Que te ensinaram alguma coisa para vocês. Eu queria muito. Que vocês dividissem rapidamente. A gente aprendeu tanto assim a lidar com isso já. Isso é tão assim natural que a gente, você fala ruim, a gente já pensa assim, não, é bom, que a gente pode testemunhar. Deus tem como tirar das maldições as bênçãos, né? E aí, olha como são as coisas. Ali, como o Marcos tinha ido para a Bahia, eu tinha ido em Salvador, Pelourinho, e eu já tinha visto assim... algumas fotos e imagens, né, tudo colorido, aquelas casinhas coloridas. E eu falava com o Marcos, eu quero conhecer o Pelourinho, eu quero ver aquelas casinhas e tal. E ele falava assim para mim, você não vai gostar desse lugar. E eu não entendia por quê. E nós fomos até lá, e ele foi me levar para conhecer. A gente foi, na verdade, lá na... Na Chapada Diamantina, né, fazer um passeio... Ecológico. De caminhadas e tal. E ele falou assim, então vou te levar para conhecer, mas você não vai gostar. E eu pensava, como que eu posso não gostar, tudo colorido, mulher vê, né, aquilo tudo colorido, fica encantada. E tá. Você quando eu... com a família? Não, fomos eu, o Marcos, a Lauren, que é a nossa filha mais velha, e um casal de amigos. Okay. E ali, pra resumir, né, a história, eu entrei naquele lugar e entramos no restaurante pra almoçar e tava lá Ogum, Oxum, abençoa esse lugar e um monte de nomes. E eu falei pra Marcos, eu não como aqui de jeito nenhum, porque se Oxum, Ogum, abençoa esse lugar, eu sou de Deus. Só que eu falo com vontade, né? Aquelas pessoas que estavam ali me olharam já indignadas e Marcos, Gisele, fica que quieta. Do restaurante, né? E saímos do restaurante e ele, você é louca, você tá falando do Deus de outra pessoa e não sei o quê. Você foi no terreno do inimigo e foi ali ainda mexer com ele. E aí eu comecei a andar por aquele lugar e tinha aqueles corredores ali, né? Quem já foi sabe, tem uns corredores com fotos e de possessão, de aquelas coisas todas lá. E eu comecei isso, né? A falar muito, falava, o meu Deus vai voltar, Jesus vai voltar e não vai ficar pedra sobre pedra nesse lugar, isso é um absurdo, meu Deus é poderoso, é criador, como... E falei tanta coisa, sabe? E não percebi o que estava acontecendo ao redor. De repente, eu senti uma mão que veio, aquela presença, uma presença negra, assim, veio, agarrou no meu pescoço. E eu já não conseguia respirar. E Marcos estava de um lado, a Lauren do outro. E Lauren começou a chorar. Minha mãe está morrendo. E ela chorava e falava, minha mãe está morrendo. E Marcos me segurando para eu não cair. Ele estava entendendo o que estava acontecendo? Não, não. Não, assim, quando eu vi a situação dela, eu comecei a entender na hora. Começou a perceber que... ela... Não, assim, eu não sabia que tinha alguma coisa sufocando ela. Mas que tinha um problema espiritual ali, tinha. Porque, realmente, eu já tinha passado ali antes, eu passava quietinho, assim, né? E pensando, gente, que loucura. Uhum. Assim, vendendo essa coisa de possessão e tal. Uhum. E ela não, ela já entrou falando e as pessoas estavam atendendo. Estavam tendo as sessões. É. Então, eles vinham para a porta e começaram a talvez, invocar algum espírito para poder atacar ela, alguma coisa assim. E ela começou a passar mal. E aí eu não conseguia respirar. Mas eu, e aí, os segundos que eu tive, assim, ainda lúcida, eu me lembro que eu pedi a Deus. Falei, Senhor, se eu morrer, não tem problema, não. Se for para Satanás me matar aqui, que me mate. Eu só quero estar salva. Mas se for para o Senhor me dar a vitória, me dá agora. E eu me lembro que eu senti, assim, alguém chegou, pegou aquela coisa negra que estava agarrada no meu pescoço, assim, lançou longe, sabe? E eu senti mesmo que era o inimigo me matando e que meu anjo, sabe, chegou e arrancou dali. E aí eu pedi para Marcos, me tira daqui, me tira daqui. Tentando, né? Só que tentava era longe. Tentava, né? Sair. Muito. E aí aquelas pessoas em volta,
rangiam os dentes e pessoas babando e olhavam para mim e falavam: eu mato ela, eu quero matar ela, eu odeio ela, eu quero morder ela, eu odeio ela, eu quero matar ela. E aí para mim não eram pessoas falando. Foi estranho porque quando essas pessoas falaram isso, já tinha acontecido a fala dela uns 100 metros atrás, entendeu? Então, como se eles estivessem conectados. Como se a gente estivesse num corredor, assim, a gente ia saindo, aí lá, assim, já andando já uns 100 metros de distância, vieram com esse assunto ainda. Sim, as pessoas rangendo, babando, igual animal, e falando: eu mordo ela, eu mato ela. E eu vi Satanás falando. Enquanto a gente não saiu daquele ambiente, não parou o conflito. E aí, pra terminar, tem que terminar de uma forma bonita, né? Vamos terminar contando o que aconteceu no final. Nós saímos dali. E do carro, eu não conseguia nem abrir os olhos, e aí eu orando a Deus, falando com Deus, falei assim: por que eu tô vivendo todas essas coisas? Por que eu, né? E Deus falou para mim naquele momento assim: eu tenho uma aliança contigo. Hoje eu faço um pacto contigo, uma aliança eterna. Abre os olhos e olhe para fora. E quando eu abri assim os olhos e olhei pelo carro, assim, pelo vidro do carro, formou um arco-íris assim no céu, perfeito. Lindo, perfeito, como eu nunca vi. Sete cores definidas de um horizonte ao outro, igual aquele arco-íris que criança pinta, que tem uma nuvem e outra, inteiro, lindo. E era um dia de muito sol, que não tinha tido chuva, né? Um dia de muito sol, eu nunca vi arco-íris num sol assim de, né, verão. E eu entendi que Deus naquele momento realmente estava falando comigo, que Ele estava fazendo uma aliança comigo. E o arco-íris era tão lindo que as pessoas começaram a tirar foto, minha amiga começou a filmar, ninguém entendendo que era uma aliança comigo, mas todo mundo parando os carros, olha que coisa linda e tal. E eu comecei a sorrir assim, falar para Deus e chorar, e falava: Senhor, que coisa linda, como o Senhor é maravilhoso. Ontem, praticamente, eu estava perdida, eu... Não tinha jeito para mim, eu acho. Eu era aquele jovem ali que ia ressuscitar e não ia ter salvação. E hoje eu estou vendo o arco-íris da aliança. E o Senhor está fazendo uma aliança comigo eterna. Deus é maravilhoso. Com certeza, Gisele. Que experiência marcante para vocês e para quem, tenho certeza, para todos que estão ouvindo também. Que Deus realmente ele faz o que for preciso para resgatar o seu filho. E Ele quer que seja usado por Ele, porque Amém. Tem muitas outras pessoas aí precisando ser resgatadas, tanto dentro da igreja quanto fora. Que Deus continue abençoando Amém. A vida de vocês. Sei que você tem muito mais experiência para repartir com a gente. Já está o convite feito para que você consiga, possa dividir com a gente os outros testemunhos que eu tenho certeza que Deus tem feito na sua vida, tem realizado. Agradecer mais uma vez por ter dividido Obrigada esse conosco. Obrigada a vocês por esse trabalho lindo do Terceiro Anjo, que eu acho... de Deus mesmo. E só gostaria de dizer o seguinte, irmãos, eu não vivi essa experiência à toa, e Deus me fala que ela não é só para mim, ela é para todo adventista do sétimo dia. E o que eu falei aqui das músicas, dos cantores, dos DVDs, eu peço assim, todo dia a Deus que dê o Espírito Santo sobre a igreja, que derrame sobre nós o Espírito Santo, para que a gente possa enxergar com olhos espirituais, que a gente receba o colírio para que a gente possa ver, porque estamos vivendo num tempo de engano. E eu me lembro que desde pequena o meu verso que sempre me chamou muita atenção na Bíblia é: se possível, enganaria até os eleitos, até os escolhidos. Se você se considera um escolhido de Deus, clame a Deus pelo Espírito Santo para que Ele te dê o colírio. O Espírito Santo, o colírio de Deus, para que você possa ver, para que você possa enxergar, porque a perdição, o mal, não virá de fora, virá de dentro. Amém. Faço das tuas palavras as minhas. E amigo, amiga, realmente que Deus continue os abençoando, que você também possa ouvir a voz do Espírito Santo. Amém. E que Ele possa tocar a sua vida. Amém. Que Deus os abençoe. Amém.